Evite confundir. Por André Luiz, psicografia de Chico Xavier. Humildade com deserção. O espírito verdadeiramente humilde possui a coragem de servir em todas as circunstâncias. Cooperação com subserviência. O servilismo desajuda em qualquer missão de auxílio. Jovialidade com extroversão, inconveniente. O otimismo pede correção e serenidade. Ideal com fantasia. Quem foge à realidade adormece em pesadelo. Compreensão com temor. O medo obscurece a razão. Estudo com negligência. Sem método, todo esforço surge deficitário. Paz com tristeza. O sentimento nobre desconhece a consternação doentia. Ponderação com egocentrismo. Quem pondera, no bom sentido, despersonaliza os pensamentos. Disciplina com dominação. A ordem age com critério e o autoritarismo encoraja a violência. Amor com parcialidade. O amor puro não distingue facções para manifestar-se. Fuja ao barateamento os valores reais da vida. Destaca-se o homem dos demais seres da criação pela faculdade de discernir o bem do mal, a verdade do erro e o justo do injusto, na movimentação dos próprios passos. Assim seja.